patrão. Vamos lá agora. Fazer o que mais sabe fazer. Agora, Mari, vê se eu consegui comprar um óculos desse aqui, ó. Eu nunca acho um óculos que dê certinho no meu rosto. Esse aí deu certo. Não tá parecendo uma mosca não, da Maria? Tá não. Gostei do óculos, e aí, velho? Beleza, pura, esse daí deu certinho. Combinou com a boneca. Deu bom, tudo. Da Maria? Deu bom. Quanto, da Maria? 25. Ai, me rouba logo, da Maria. Ô, oh, facada. Ela meteu foi a faca mesmo, viu? A égua tirou até o fato, da Maria. 20 conto. Fechou? Olha aí, ó. Fechou. É. Pra quem não sabe, eu uso óculos da feira, né, Dona Maria? Do mercado. Da feira. É. Paraguai, o óculos. É. É falso. É original. É original? É original. E olha o velho aí. Olha o estilo. Estão aqui, junto e misturado. Esse besourão ali, Dona Maria, ó. E aí, mulher, tudo bem? Conheci ela assim de vez, como eu conheço. É. E é das antigas, ainda mais. É. Desde nós novinhos. Desde nós novinhos que nós se conhecemos aqui no setor do mercado. E tá parecendo o que, da Maria? É? Não, tá bom, ficou bom mesmo. Tá parecendo uma mosca. Tá não, ficou bom. Viu? A mulher fala, me aliviar, tu me acaba e ela me leva pra. Tu me leva pra baixo, ela me leva pra cima. Quer, se tu sentar na farinha ali, amanhã a gente tá angelar, show, moça. Eu sou querido por todos, rapaz. Todo mundo quer o meu bem. Todo olha, mundo. Ó. Eu pego tá bem aqui, esse cara. Tá parecendo uma mosca, não tá? Tá aparecendo uma mosca, velho, aqui? Ah, não. Aí, não, rapaz, rapaz, que onda mesmo, negócio de mosca, rapaz. Se fosse mesmo um mosco, mas uma mosca. Moçada, faz um tempinho que eu andei aqui pelo mercado. Vim aqui visitar meu parceiro aqui, ó. Gente boa, já caiu umas pegadinhas minhas. A mulher dele aqui que não gosta de aparecer aqui, ó. E hoje eu vim comprar... Um açaí. Um açaízinho aqui natural na mão dela, né? Isso aqui é açaí ou é Jussara? Açaí. Jussara, né não? Quanto é o açaí assim? 15 reais. 15 conto um litro, me rouba logo, da Maria. Tá caro demais. Tá nada, barato. 15 conto, né? E o buriti, o buriti? É 15. Buriti é 15 assim, é? 30. Ah, Maria, me rouba logo, da Maria. Bota aí um buriti de 15 pra mim aí. A senhora já viu uma mosca daquele tamanho? Vem aqui. É uma mosca, é? E aí, tudo bem? Não, mais moça não, mais moça aí. Mais moça. Mais moça. 15 litros. Valeu, viu? Aí o velho vai pagar aí. Paga aí, velho. Que conversa, meu. Tu pediu coisa além, tu paga, meu irmão. Paga isso. Eu não sou teu pai, não, pra pagar as coisas por ti, não. Aí quanto foi essas duas piadinhas aqui, mais moça? 26. Quanto, duas... Dona Maria? 26, mas vi Maria. Me rouba logo, Dona Maria. Vi Maria, que peixe cara é esse? Duas piabinhas dessa por 26 reais. Essas duas piabinhas aqui foi 26 reais. Porra, peixe danado, as Maria. Se fosse mais maior, ia dar uns 100 reais. Essas piabas aqui eu vou pescar com ela, é, senhora? Pescar com as piabas, fazer isca lá na beira do rio. Rapaz, duas piabinhas dessa, 26 reais, mulher. Ave Maria. Ó, coisa danada de cara, as Maria. O peixe da mulher é bom, fala aí. Bom e barato, tá agora, me rouba logo, Dona Maria. Aí eu tô aqui nesse rapaz aqui, eu vim comprar. Vem jogador da verdura, miozinho. Que é isso, rapaz? Que brutalidade é essa? E aí, ainda tem uma churrasqueirazinha pra vender pro parceiro. Olha o outro. Rapaz, esses cabas de feira aqui desenrolado. Aqui é o jogador miozinho da verdura. Vem jogador da macaxeira, ele faz todo dia Black Friday, hein? Eu acho que tu não tá mais jogando, não. Eu não jogo, eu jogo todo dia. Vai lá no estádio ver eu lá... Pedro Maranhão, tu joga jogador. Bola, tu joga bola. Bola, amor. Bola de arroz na boca. Não, é arroz mesmo. Cadê o tempero do peixe? Aqui, ó. Aí o tempero do peixe. Deu quanto aí, senhor? Aqui deu 5 reais. Me rouba logo. Mais 3 folhas dessa aqui. É negócio de rouba, amor. Isso aqui é chorinho de bom. Mais 3 folhas dessa aí, esse é 3 mãos e por 5. Um é 2, 3 por 5. Aqui não vem jogador. Que foi, velho? Não, os peixes do tamanho de uma piaba, pai. Dois peixinhos desses, 26 reais, olha. As coisas hoje em dia estão muito caras. Daqui uns dias ninguém vai mais nem comer peixe, carne, nem nada, nem verdura. Tá tudo pela hora da morte. Mas também essas queimadas, essas secas, essas guerras que há no meio do mundo aí, é que tá atrapalhando tudo, fazendo as coisas ficar caras, viu? Eu não sou otário, não. Ah, uma guerra lá no rumo, perto do fim do mundo, mas atinge nós aqui, porque existe petróleo que vem de lá, mercadoria que vem de lá, combustível e tudo. Aí, devido a essas guerras, fica tudo mais difícil. Aí, escarece tudo, ó. Dois piaba,
R$26. Vambora, que eu tô com fome. Vamos mandar assar tu espiava pra nós comer. Eu já vou. Vambora, que eu já vou. Ei, rapaz, não é aí não, senhor. Oxe. Você é doido, hein? Ah, onde? Ah, esse aqui, né? Não, nenhum não. Eu tô não tão tem empolgado esses carro, que eu pensei que eu já tava com essa S10 aqui. Rapaz, não tem pois esse carro é. Aí não, moço. Não, esse tá aqui, né? Não, mas tu tá é doido, também. É? Tá no nosso deixa carro o carro também, ali aí que tu já é preso, tu fica pegando não, o carro ali aí. Que o nosso era aquele dali. Caralho, pensar que tu quer é roubar aço. A minha esperança é de eu andar um desse daqui. O cara vai pensar que tu quer roubar aço. Não, que roubar o quê, pai? Foi um susto. Vambora pro carro certo. Bora. Nós também não, de carroça. É porque a vontade de crescer na vida é tão grande que eu me achei dono lá da S-Terra. Não, vambora que nós também de carroça, dono. Senhor. Eu não me achei tem embora. Aqui, ah, ó. É ali, né? Ah, é aqui, tá tu certo. Tu é de carroça, não é de carro carroça não, carroça não, rapaz. Não, tu é de carro. Bora, moça, pra tu andar devagar demais, eu senhor. Eu devagar, meu irmão. Ó isso, o carro aí. Que carro que é, menino? Meu carro não come nem milho, não, menino. Meu carro usa gasolina. Não, bora, aqui sobe aí. É, bora embora, é senhor. É carroça, menino. Sobe aí, pois que é. Que conversa, menino. Nessa aqui não é carro, não. Tu tá ficando rapaz, é nós doido, tem, né? Nós tem uma carroça, meu irmão. Tu quer andar menino, é montado de carro, é? Nós andamos no carro, rapaz. Não é de carroça, não, menino. Mas a carroça que é boa. Ei, doutor, vem aqui. Quer andar de carro esse velho, ele não tem nenhum carro que quer andar que de carro. Que carro que é, menino? De carro e a carroça. É, tem que andar de carroça, né não? É o que ele tem pra andar, né não? É carroça. Pois é, aqui bora. Aqui é carroça, menino, não é carro não, tu tá enxergando demais, menino. Tu prefere ir de carroça ou a mordida misteriosa? Não, prefiro de carroça, do que negócio de mordida misteriosa. Pois é, a mordida aí, ó. Pois é. Quer não a mordida desse é bicho aí, não? É mordida de um cavalo desse daí, menino, arranca a perna do cara se ele pegar de jeito. Por isso eu prefiro ir de pé do que pegar uma mordida misteriosa. Abre a porta, velho. Como é que vai abrir travada, menino? Tu quer que eu abra a porta? É arrancar a tua porta aqui, tu vai achar ruim. Tem que destravar, menino. Destrava aí. Como é que eu vou abrir porta travada desse destrava jeito? Destrava aí. Destravou nada, menino. Eu tenho força igual um leão, não consegui abrir. Aí como é que eu vou abrir essa porta sem ser travado? Aí... Solta aí. Não, mas é porque tu destravou, pô. Tu destravou aí. Como é que eu ia abrir a porta travada? E vambora, que eu quero comer as fiabas que nós compramos aqui. Bora.